Olá a todos vocês. Bom, gente, eu venho aqui fazer a chamadinha da próxima aula de teologia, semana que vem, para os meus alunos. Olha o título: Os Demônios, Quem São e de Onde Vieram. Fala um pouquinho sobre a definição etimológica. O significado original do termo daimon, do tempo de Homero em diante, foi divindade, denotando tanto um deus ou deusa, ou a divindade como uma unidade não especificada. O termo designa a classe de divindades menores dispostos abaixo dos deuses do Olimpo, os daimones. Hesíodo descreve-os como as almas daqueles que viveram na Idade de Ouro, que agora invisivelmente vigiam os assuntos humanos. Bom, conteúdo um pouco vasto para os meus alunos, saberão quem são e de onde vieram. Se você quiser saber um pouquinho sobre isso, está aí o curso de teologia. Você pode fazer parte também. Aqui na descrição desse vídeo vai estar o meu contato do WhatsApp. Você entra em contato para querer fazer o curso de teologia comigo ou depois, se você quiser adquirir apenas essa matéria, tá certo? Fica aí disposto aí. Então já está sabendo para a semana que vem, para os meus alunos de teologia, vão saber quem são e de onde vieram os demônios. O que é essas tal de possessões? Será que todos os demônios são ruins? Será que o demônio faz as pessoas pecarem ou não? Causa doença? De que forma que era expulso os demônios antigamente? Você sabia de que forma que era? Qual o nome que era utilizado? Sabia qual nome que era utilizado antigamente? Antes mesmo de Jesus existir? É sobre isso que os meus alunos saberão semana que vem na aula de teologia. Se você quiser ter mais informações, só é na descrição do vídeo. Tá aí meu contato do WhatsApp, entre em contato comigo, tá certo? Um abraço para vocês, sucesso, até a próxima e tchau, tchau.